A Caixa anunciou oficialmente o Procred 360, uma nova solução para o MEI, que precisa de apoio. A nova opção, inclusive, já está disponível. O Procred ele faz parte do programa Acredita do governo federal. É uma linha de crédito destinada às micro e pequenas empresas que faturam até R$360 mil, com condições diferenciadas de juro, prazo para pagamento, em até 48 meses, sendo 12 meses de carência. Uma taxa de juro muito atrativa e garantido por um fundo constitucional. Então dá mais acesso a crédito a essas micro e pequenas empresas que fazem parte aí da grande maioria das empresas do nosso país. Apesar de ser um projeto especial e possuir taxas e juros atrativos, o Procred, assim como toda a linha de crédito, passa por análise. Por isso, é importante estar em dia com seus débitos. A operação do Procred, ela é uma operação de crédito como qualquer outra. Ela só tem condições diferenciadas de juro e prazo. Mas ela vai passar por uma análise de crédito e nessa análise de crédito vai ser analisado todas as condições e perfil dessa empresa, se ela tem aí condições de estar honrando com esse crédito. Para ter acesso ao crédito, os empreendedores podem solicitar diretamente nas unidades da Caixa ou através do app da Caixa. E uma das vantagens mais notáveis desse novo modelo é a flexibilidade nos prazos de pagamento e também as taxas menores em comparação com as taxas praticadas atualmente no mercado, sendo esta mais uma maneira de aliviar o peso financeiro sobre os ombros dos empreendedores. Sim.